tudo bem com vocês? Bom, como vocês já devem ter reparado, minha voz foi para o espaço durante a nossa live de React do UFC 281. Até pensei em não produzir vídeo nesse domingo, mas não tinha como não produzir conteúdo para vocês, ainda mais nesse momento tão especial. Aos 35 anos, com 8 lutas de MMA, apenas 4 dentro do octógono e um coração gigante, Alex Poatan nocauteou Israel Adesanya na luta principal do evento que aconteceu em Nova York e conquistou o título dos médios do UFC de forma heróica. Depois de um início disputado, um round movimentado que acabou com o brasileiro sendo salvo pelo gongo ao ser abalado por uma sequência de direto e cruzado do nigeriano, Poatan teve dificuldade nos rounds seguintes. Com a confiança instaurada após o fim do primeiro round, Adesanya se movimentou bem, encontrou a distância, variou bem seus ataques com jabs e cruzados, abusou dos chutes baixos nas pernas do brasileiro e conectou até alguns chutes altos. Até na luta de chão, onde poucos esperavam que a luta fosse parar, Adesanya levou a melhor. O nigeriano foi mais ativo e parecia estar com a luta nas mãos. Nos cartões dos juízes, inclusive, o Adesanya vencia a luta com vantagem devido ao trabalho bem feito nos rounds 2, 3 e 4. Mas isso até o quinto round. Poatan não só contou com a lucidez do seu corner, que o avisou que só um nocaute renderia a vitória na luta principal do UFC 281, como contou também com um sacode motivacional que fez o brasileiro entrar no último assalto como se sua vida dependesse daquele golpe. E ele veio. Embora menos ativo, um pouco mais cansado, Poatan achou a brecha que precisava, fez seu cruzado de esquerda matar a saudade do queixo do rival e acelerou o ritmo do ataque para nocautear Israel Adesanya com uma sequência de socos na grade espetacular. Vitória da resiliência, do cara que não desistiu por um momento. Vitória do homem que acreditou até o fim e vitória para lavar a alma do torcedor brasileiro que ainda estava de coração partido não só pela derrota de Charles do Bronx contra Islam Makhachev, como também a derrota nos minutos finais de Glover Teixeira contra Jiří Procházka. O coração e a garra do Poatan superaram a experiência do Israel Adesanya, que parecia ter tudo sob controle. No jogo da vontade de vencer contra o medo de perder, prevaleceu o brasileiro. Me sinto muito feliz, eu sabia que seria campeão, já estava escrito. Eu sabia que seria campeão. Eu sou um cara humilde, um cara que fala pouco. Da forma que eu fiz, as pessoas não gostaram. Eu peço desculpas, mas foi de uma forma saudável. Foi uma história, uma parte da história que eu vinha postando. Muitas pessoas acharam que era provocação, mas não foi. Eu tive uma luta diária, minha equipe é embaçada. Hoje foi uma luta difícil também. Muitas pessoas desacreditaram, falando que eu não poderia fazer 5 rounds. Eu fiz 5 rounds e muito bem. Tô pronto para a próxima. Muito obrigado a todos. E o curioso é que entre tantas pessoas que foram entrevistadas aqui no canal Encarada antes do UFC 281 por mim e pelo Carlinhos, uma delas teve sua visão confirmada. Quem segue a nossa página no Instagram viu o Yusri Bulgari, hoje parceiro de treinos do Poatan, dizer o seguinte: o Poatan tem um poder de nocaute com soco durante a luta toda, não é como vários lutadores que só tem isso no primeiro round, é perigo até o fim do quinto round. O homem que enfrentou no kickboxing o próprio Poatan por 3 vezes, perdendo 2 e vencendo 1, e que enfrentou por 2 vezes Israel Adesanya, perdendo as 2, sabia o que estava dizendo. E não tem jeito, galera. É claro que assim como o Kamaru Usman terá sua chance de revanche contra Leon Edwards depois de um domínio durante muitos anos na categoria dos meio-médios, o Israel Adesanya terá uma nova chance de recuperar o cinturão contra o Alex Poatan. Era um campeão dominante, um dos maiores astros do UFC, e estava vencendo a luta até ser pego pelo brasileiro. E é óbvio que o Adesanya e o Poatan vão corrigir os erros cometidos nessa luta. Mas um detalhe, Israel Adesanya sai atrás de novo no jogo mental. Ele tinha a chance de se livrar, ao menos momentaneamente, do fantasma que o derrubou no passado. Agora ele vai ter que voltar a olhar dentro da cara do seu Carrasco numa nova tonelada de promoção que vai reviver mais um capítulo ruim para ele da rivalidade. Do lado do Poatan é o momento de colher os louros, aproveitar os louros dessa grande conquista histórica e depois voltar para a academia para continuar evoluindo no MMA. Por hora ele merece comemorar, um cara que saiu de baixo, lutou contra o alcoolismo anos atrás, teve que batalhar contra a desconfiança e provar nessa luta contra o Adesanya que merecia sim disputar o cinturão do UFC, merece agora ter o seu momento. Alex Poatan lavou a alma do torcedor brasileiro da forma mais heróica possível. Aos 35 anos e ainda aprendendo no MMA, o Alex Poatan tem um longo caminho pela frente para construir um legado que vai continuar inspirando a nova geração ao redor do mundo. É para comemorar, eu fiquei sem voz e eu imagino que muitos de vocês também. Viva Alex Poatan, o Brasil tem um novo campeão no UFC. Mas e aí? Eu quero saber a opinião de vocês. O que vocês acharam da luta entre o Poatan e o Adesanya? E o que vocês esperam para o futuro do brasileiro dentro do octógono mais famoso do mundo? Comenta aí.